Bom dia, boa tarde, boa noite. No vídeo de hoje eu vou estar aqui mostrando como é que ficou a silagem de milho. Esse vídeo aqui já era para ter saído, mas acontece que eu estava esperando a análise. E demorou uma semana mais ou menos para vir, entre eu coletar e mandar enviar e eles me responder. Então eu vou estar mostrando hoje como é que está essa silagem. Ah, aqui está o forozinho. Eu já carreguei duas viagens de manhã, no caso com a desensiladeira, no caso meia, meia. Meia aqui, mais meia aqui, daí eu terminei de encher lá no outro silo, acho que vocês sabem, né? Que eu comentei isso no outro vídeo, ou não, não lembro. Aqui está a silagem de milho, ela ficou boa, ficou com uma coloração bonita. De grão ela deu 25,46 de amido, então 25,5 praticamente de amido, que é uma quantidade razoavelmente boa. Por uma silagem que, como é que pode dizer? Ela pegou seca, deixa eu mostrar uma espiga que eu achei. Eu achei uma espiga aqui, meio aleatória aqui no meio, que o pai jogava em cima, né? Tinha espiga maior? Tinha. Mas era assim, a média de assim, e tinha umas que eram um pouco maior. O que aconteceu com esse milho aqui? Ele pegou seco no início, que nem vocês que são aqui do sul sabem, e também o pessoal que acompanha o canal. E daí ele não encheu bem a espiga. Ele pegou seca no início do desenvolvimento, depois da segunda mão de urreia, e só voltou a chover daí um mês e pouco. Acho que foi um mês e pouco sem chover, e daí voltou a chover. E daí depois deu umas par de chuva, e daí quando ele estava bom de assar, parou de chover de novo. Então ele não deu lá a melhor espiga por causa disso, e também não deu uns grão tão grande. Ele meio que enxugou um pouco os grãos, deixa eu mostrar para vocês. Ó, os grãos são bem pequenininhos, né? Os grãos deviam ser mais grandes. Aconteceu isso daí por causa da seca, né? Então não tem muito o que fazer. Melhor que nada, né? Teve lugar que foi bem pior, mas o sul lá do estado, os caras praticamente não colheram nada, só o pé, né? Que nem eu aqui. 25,4 de amido, 25,46 de amido é uma silagem boa até. O bom seria um pouco mais, né? Mas pelas condições de clima, tá bom. É, acho que era mais isso a parte principal do vídeo. Questão de tamanho de partícula ficou bom. Foi passado a peneira no dia que fizemos, daí ficou razoavelmente bom, só tem um problema que tem uns lugares que ficou um grão um pouco inteiro, porque na hora de colher ficou uns dias sem chover, né? E daí o pé de milho tava meio que se enxugou, né? Então vocês podem perceber que ficou um pouco de grão inteiro assim, ó, no meio. O bom era ter quebrado tudo, mesmo em ensiladeira tendo quebra-grão e coisa, não quebrou 100%, né? Por causa do pé que tava um pouco seco. Tem bastante grão assim, ó. Eles estão assim, só que eles estão esmagados, mas não tão quebrado ao meio que nem deveria ser. O bom seria no mínimo quebrado ao meio. Na verdade, de 8 pedaços para menos. Grão inteiro sempre vai sobrar um pouco, mas essa daqui ficou um pouco demais por causa do clima, né? Que nem eu falei, ficou seco, né, nos dias da colheita. Depois de bom de assar, não choveu mais. Aí o grão ficou mais enxuto, ó, ficou um pouco mais palhudo, um pouco mais seco, mas mesmo assim deu uma silagem de boa qualidade. É, não tem mais muito o que dizer não. E agora acho que eu vou terminar aqui de carregar aquele canto aí com a pá. Lá tá o garfo para arrancar. Eu vou arrancar um pouco aqui de cá. Estragar, estragou um pouco, mas não muito, ó. Estragou aqui só essa camadinha aqui a par. Então essa aqui eu tenho que jogar fora. Estragou mais uma manchinha que outra, tipo no meio, que nem aqui assim e lá de lá, porque acho que passou o cachorro em cima e furou a lona com as unhas, né, aquele desgramado. E daí não tem muito o que fazer. Então, cada vez em quando, sei lá, tipo, tem um aqui, um lá mais pra cima, e mais pra cima tem outro. Mas é bem pouco que estraga. Daí é só pegar e jogar fora. Olha lá, ó. Estragou só esse pouquinho aqui. De tudo o silo que começou de lá até aqui, né? De uns 15 dias. Então estragou bem pouco. Vou na beirada e embaixo não tem, que nem vocês já sabem, né? Aqui é terra mesmo por causa da desensiladeira. Eu acho que era esse vídeo. Eu já enrolei demais e tchau pra vocês.